O amigo ouvinte encontra-se à escuta do folhetim radiofónico Dilemas Existenciais na Sociedade do Século XIX, com o alto patrocínio dos vinhos Chateau Napeda. Segundo episódio, desiludida com a atitude da sua família, Maria Francisca recolheu-se em seu quarto, dedicando a sua atenção ao diário no qual todos os dias rabisca. Querido diário, sinto-me abandonada. Meus pais querem que eu case com o filho dos condes de Olex, cujo nome é impronunciável. Eu sou obrigada a ir contra a vontade deles. Eu não sinto o apoio de ninguém, o que me deixa algo triste. Não consigo confiar em ninguém, a não ser em ti, querido diário, pois tu guardas tudo, os meus segredos, as minhas confidências, e nunca as revelas a ninguém. Fala nisso, onde é que andou o meu primeiro penso higiênico? Eu ia jurar que havia aqui um alto... Ah, cá está ele. Este que cheiro! Se calhar não era nada mal pensado deitá-lo fora. Entretanto, na sala de estar contigo ao hall de entrada, Godofredo Sigismundo de Albuquerque mantinha uma conversa séria com o seu jardineiro, Jacinto Manel. Oxo Marquês, eu tenho as acácias a precisar da minha atenção, do meu carinho, do meu afeto. É, chame-lhe o carinho e o afeto. Sou Jacinto, a razão pela qual o chamei aqui à imponente sala de estar da minha moradia. Você limpou os pés antes de entrar, certo? Claro que sim! E já vou dizer à criada para deitar fora o tapete de entrada. Oxo Marquês, seria pior se eu não limpasse os pés ao tapete de entrada. Por esta altura já estava a arrancar o soalho. Também é verdade, Jacinto. Então, mas se não se importa... Importa-me, pois! Já vi o dinheiro que eu tinha de gastar no arranjo do soalho. Vosso mecê deve estar doido. Agora não me importar, isso era o que mais faltava. E se eu fugisse durante a noite, sem ninguém notar? Fazia uma corda com os lençóis, ia para lá abaixo e fugia, apenas com a roupa que possuo no meu corpo. E uma ou duas mudas de roupa interior, não sempre jeito. E o meu querido diário, não me posso esquecer dele. E os teus de maquilhagem. E os primeiros socorros também pode ser útil. Também. E se este vestido fica sujo, tenho de levar outro. E o chapéu de chuva, caso o tempo fique pera. Portanto, o Sr. Marquês quer que eu deixe de mostrar as minhas habilidades com a tesoura de podar à menina Maria Francisca, é isso? Exatamente. Você sabe que a minha filha é uma rapariga muito sensível, que o é. É uma rapariga muito inocente, que o é. E é uma rapariga, que o é. Se não fosse, era um rapaz. Pois, exatamente. Além disso, Maria Francisca está de casamento marcado com Nabucodonosor de Olex, filho do meu querido amigo Conde Olex. O quê? Como assim? Maria Francisca está de casamento marcado? Jacinto, filho! Eu não sou seu filho! Quantas vezes já eu ouvi essa piada? Algum dia, Maria Francisca teria de casar, deixar o ninho paterno e viver a vida ao lado de seu futuro marido que muito a ama. Mas logo agora, que ela começava a manejar a tesoura de podar e a desenvolver o chamado jeito para a coisa. Pois, Jacinto. Deixe-me contar-lhe uma história. Uma vez era eu petis e brincava junto a um chopo. Ou era um sobreiro? Não, era um chopo. Corria em direção ao chopo e eis-se não quando vejo uma pequenina abelha a pousar no tronco do chopo, de modo a poder descansar do seu habitual trabalho a colher o pólen a partir do qual as abelhas fazem o mel. Eu, petis com tendências para a marteira, não resisti e pus a mão em cima da abelha, deixando-a escarrapachada no tronco do chopo. Ah, é uma linda história, mas que tem a ver com a nossa conversa? Nada, simplesmente achei que ficava bem contar uma história. E dois ou três livros do Essa para não me aborrecer. Começo logo pelos mais. E se calhar agora que penso nisso, também levava à tenda. Sempre pode ser preciso acampar no meio do mato. E se me der a fome? Mas já prevenir que remediar. Leve uma panela de cozida à portuguesa. Enquanto Maria Francisca planeava a sua fuga, tanto de casa como do casamento com Nabucodonosor de Olex, Otília de Albuquerque, marquesa da Azinhaga, estava recém-chegada a Portugal telefone, numa conversa com a condessa Florbela de Olex, esposa, obviamente, do conde de Olex, por sua vez proprietário de um grande negócio de produtos capilares. Ai, não é tão bom! Vamos ser comadres! Que felicidade! Os nossos filhos vão casar! Desculpe, você não tem filhos nenhuns comigo. O meu filho e a sua filha vão casar. A condessa não está a
feliz? Para ser muito sincera, estou um bocadinho de pé atrás. Então, mas isso também eu estou. É como mandar a etiqueta no que toca ao ato de sentar. Não é isso. Estou de veras reticente. Cheira-me a esturro. Olhe, aqui não. Se calhar, como até já são quase horas de jantar, se calhar até foi a sua empregada que deixou queimar a comida. O que eu acho é que os nossos maridos estão a preparar alguma. Ai, não pense nisso. É um casamento. É para toda a gente estar toda feliz e toda contente. E temos de convidar uns quantos fotógrafos. Ah, e jornais. Este casamento tem de sair nos jornais. Condessa? Condessa? Está aí? Está viva? Oh, Condessa! Responda-me lá, Condessa. Não vai morrer de emoção antes do casamento? Eu peço desculpa, Marquesa, mas cheira-me a estufa. Outra vez? Não, foi a estúpida da vizinha que deixou queimar o fazão para o jantar. O sol pôs-se na alheta e a noite penetrou sem pedir licença. É a luz da lua que, na verdade, é a luz do sol a iluminar a superfície lunar, consequentemente iluminando a superfície terrestre, iluminava o exterior da moradia dos Albuquerque, Marqueses da Azinhaga. De uma janela no primeiro andar, surgiu uma longa corda composta por lençóis atados uns aos outros. Chegada à ponta da corda ao chão empedrado da fachada da supradita moradia, Maria Francisca preparava-se para descer. Eis senão quando Jacinto se aproximou da corda, observando-a. O que é isto? O que é que estes lençóis fazem a sair da janela do quarto da Maria Francisca? Bom, se calhar eu recolhi-os e ia levá-los ao quarto dela. Mas isto é muito estranho. Lençóis a saírem de uma janela. Bom, que se lixe. É melhor levá-los. Jacinto começou a puxar a corda feita de lençóis, não reparando que Maria Francisca se preparava para descer nela. Eu não sei o que raio se passa, mas andam a fazer os lençóis cada vez mais pesados. Xiça, que peso do caraças! Não, não posso, não posso! Não! Então você veio atrás dos lençóis? Eu ia levá-los aos seus aposentos, não era preciso este aparato todo. Maria Francisca esquecera-se de prender a corda a algo fixo. E está assim concluído o segundo capítulo do folhetim radiofónico Dilemas Existenciais na Sociedade do Século XIX, com o alto patrocínio dos vinhos Chateau Napédat. Será que Maria Francisca sobrevive a tão fatídico acontecimento? Será que consegue fugir ao seu destino? E o jantar dos condes de Olex, com o estorricado traficado Faisão? E Jacinto? Será que lhe retiram a licença de porte de tesoura de podar após este percalço? E será que existe alguma licença de porte de tesouras de podar ou é só imaginação minha? Não. De facto é para existir uma licença de porte de tesouras de podar, mas encontra-se à espera de aprovação pela parte da entidade máxima do Estado português desde 1778. Na época o rei, atualmente o Presidente da República. As outras respostas serão dadas na próxima semana!